Oxi, que viagem! Se você tem medo de rato, já deixa o like! Aproveita e se inscreva no canal se ainda não for inscrito! Eu vi um rato passando ali, pega a vassoura e vai lá matar. Por favor, me ajuda, tô tendo uma tontura, eu acho que vou é desmaiar. Eu achei que a casa tava limpa, eu paguei para os caras vim detetizar. Tá com medo, né? Mate ele com pé, se eu for lá ele vai me pegar. Ele olhou pra mim, deixa de ser frouxo e vai enfrentar. Só agora eu fui perceber que esqueci o celular e vou ter que ir em casa buscar. Então esqueça de mim, com você nunca mais eu vou ficar. Deixa agora que eu vou resolver com esses homens de hoje, não dá mais pra gente contar. Se você gostou, deixa o like e eu vou dar coração para todo mundo que comentar. Hashtag medroso. Siga o Oxi que Viaje no Instagram.